Você tem se sentido bem consigo mesma? Ter autoestima vai muito além da beleza. A doutora Ana Letícia tem como propósito potencializar a beleza natural de seus clientes através de procedimentos estéticos sutis que valorizam e realçam ainda mais as expressões faciais. Aqui na Premier Especialidades, nós temos os tratamentos estéticos mais modernos, aliados às melhores técnicas. Tratamentos como preenchimento, toxina botulínica, bioestimuladores, fios de tração. Tudo isso utilizado para resgatar a sua autoestima. Aqui, nós não fazemos só tratamentos estéticos, nós trazemos de volta a sua essência. Fascinada pelo poder de tornar as pessoas ainda mais belas, a doutora Ana Letícia realiza procedimentos estéticos dermatológicos, como uso da toxina botulínica, atuando na melhora das rugas dos olhos e região frontal. Preenchimentos que visam melhorar os contornos da face, podendo ser utilizados também para dar volume aos lábios, corrigir olheiras, hidratar a pele, dando uma aparência mais bonita e saudável. A doutora Ana Letícia trabalha também com bioestimuladores injetáveis, estimulando a produção própria de colágeno, dando mais firmeza e textura na pele. Outro tratamento de sucesso são os de fio de tração ou fios especulados, promovendo o levantamento da face, o efeito lifting. A injeção de medicamentos na pele é realizada através de microinfusão, uma forma prática e precisa, aumentando ainda mais os resultados positivos em qualquer tratamento. O laser de CO2, também utilizado no clareamento da pele, bem como na eliminação de estrias e cicatrizes. Entre outros tratamentos oferecidos, a luz pulsada auxilia também no clareamento da pele, rejuvenescimento e retirada de vasinhos da face. Sempre prezando pela beleza natural, os procedimentos realizados pela doutora Ana Letícia são sutis e garantem uma pele mais bonita e saudável. Venha nos visitar, ficaremos muito felizes com a sua presença. Venha nos fazer uma visita. Doutora Ana Letícia, dermatologista. Mais beleza e bem-estar na sua vida. Eloy Mendes.